Lojas M&M, o que dá a nós? Você é fundamental e ponto final. Para CCR Motorlote, o melhor para o operário é investir no futuro. Sempre estivemos ao lado do fantasma. E agora também estamos como patrocinadores das categorias de base. Acreditar no poder transformador do esporte é mais uma iniciativa da CCR Motorlote para promover o desenvolvimento dos jovens alvinegros. Acompanhe as equipes de base com força com a gente. CCR Motorlote e Operário Ferroviário. Juntos pelo futuro do fantasma.